Alô. Então, tudo bem? Faz em viagem. Pronto. Não, sabes o que é que foi? Não consegui pagar nem com o PayPal, nem com o Revolut. E aquilo se calhar deixou de ser aquela conta. Eu vou arranjar outra pessoa. Aqui a falar com o meu irmão. Agora só dá para fazer 40 minutos. Quanto? 40 minutos. 40 minutos, pois é o que o Free tem no plano, está bem. É, chega. Ok, pessoal, boa noite, sejam bem-vindos. Espero que estejam bem dispostos nesta quarta-feira. Então vamos lá falar sobre contar a história. Pá, a história, a nossa história é das coisas mais importantes nesta indústria, sabê-la contar. E as pessoas dispersam-se muito porque não têm a história estruturada. Então aquilo sai sempre assim meio baralhado. Então, o que eu vou fazer é passar aqui algumas indicações para vocês conseguirem montar a vossa história e começá-la a contar da forma correta, ok? Fiz aqui uns slides, não é preciso muita coisa, mas sempre ajuda. Ops. Fiz uns slides, mas não partilhei aqui a tela. É. Ora, onde é que está? Onde é que está? Onde é que está? Olha, onde é que está? Ah, ok. Então vamos lá. Muito bem. Ora. Ah, tá. Ok. Sim, senhor. Ops, comecei pelo último slide. Pronto. Já sabem que vão ter trabalhos de casa. Podem abrir os microfones, hein? Que é para não estar aqui sozinho, podem depois fazer algumas questões. Então vamos lá. Ok. Então a nossa história divide-se sempre em história do produto e história do negócio. Ok? São os dois tipos de histórias. Além das histórias das pessoas que nós vamos conhecendo. Ok? Dos uplines, dos clientes. Essas histórias nós, no fundo, somos os contadores de histórias, mas bem pagos. Não é? Quanto mais histórias nós tivermos e quanto melhor nós soubermos contar a história, mais pessoas nós vamos atrair e mais dinheiro nós vamos ganhar também com isso. Não é? O objetivo é um negócio. Estamos aqui para ganhar dinheiro ajudando pessoas, ok? Não é ser egoísta, mas é isso mesmo. É, quanto mais pessoas vocês ajudarem, mais vocês vão se ajudar a vocês próprios, não é? Resolve os problemas dos outros e os teus também vão ficar resolvidos. Porque quer a gente queira, quer não, 90% dos problemas da nossa vida o dinheiro consegue resolver, não é? Pronto, mas tem outras áreas, como é óbvio, mas tem ele é que a gente não consegue resolver nada. Então, começando pela história do produto. Então, tem três fases, não é? Como é que eu estava antes? E aqui nós não entramos nem cientificamente, nem nada disso. A melhor forma de nós explicarmos como estava antes, por exemplo, doía-me as costas. Okay? Tinha problemas na zona lombar. Epá, tinha muita dor na zona lombar, não conseguia agarrar o meu filho ao colo, não conseguia fazer coisas simples como apanhar alguma coisa do chão. Tá? Esta imagem de sensação que as pessoas se identificam nestas tarefas que normalmente são básicas, mas quando a gente as coloca no ar desta forma, é melhor. Okay? Então, essa é uma das formas que nós podemos contar como é que estávamos antes. Obviamente que a gente começa sempre. Olá, meu nome é Luís Ludovino, tenho 49 anos, venho de Algés e antes de tomar o produto eu tinha dores aqui, dores nas costas, não conseguia baixar, não conseguia agarrar o meu filho, não conseguia fazer os meus trabalhos, no meu emprego como devia ser e chegava a casa com dor e tinha água quente e tudo mais. Estão a ver? Passar este tipo de informação. Quando conheci este produto através de um amigo, vocês não digam nomes, nem na história do produto, nem na história
do negócio, ok? As pessoas dizem assim, ah, conheci através da Cristina, ah, conheci através do Luís. Ninguém sabe quem é a Cristina ou quem é o Luís, assim. Conheci através da internet, através de um amigo meu, através do meu vizinho, através do meu irmão, através da minha tia, ok? Não é preciso nomes, mas dá indicação, que é para as pessoas assimilar e estão a perceber, ok, então eu posso arranjar clientes através da internet, através dos meus familiares, através dos meus amigos. É, isto vai ficar tudo, fica tudo no subconsciente. E então, comecei, por exemplo, no caso das gotas, comecei a usar as gotas, três gotas, duas vezes ao dia, e passado uma semana já senti muito menos dores, comecei a dormir melhor, okay? Passar essa informação. E é importante, quando nós temos um cliente, saber como é que ele sente, se ele dorme bem, se ele descansa, se ele está ansioso, porque depois das pessoas tomarem o produto, depois muitas vezes esquecem. Se nós perguntamos, então como é que sente? Ah, estou igual, então mas já dormo melhor. Ah, por acaso até já dormo, então mas sente-se mais ansioso, continua a sentir-se ansioso. Ah, por acaso acho que estou melhor. Às vezes esquecem-se quando começam a melhorar. Então, é uma forma de nós, quando contamos a nossa história, também contar esses pontos para as pessoas se identificarem. Okay? Isto é tudo, no fundo, psicologia. Comecei a usar, passado uma semana, comecei-me a sentir melhor. E agora, passado um mês, já não tenho qualquer tipo de dor, sinto-me bem, já recomendei algumas pessoas que estão a tomar comigo e também estou super satisfeito. Okay? E isto, a história do produto, nós temos que ter a história do nosso produto para no máximo 3 minutos. Okay? Ser uma coisa rápida, para nós podermos falar da nossa história no café, no autocarro, coisas rápidas e estar bem estruturado. E para isso nós temos que escrever. Porque é quando escrevemos que nós muitas vezes vamos identificando e vamos assimilando como é que vamos contar. A história do produto muitas vezes é mais simples, muitas vezes vai muito ao coração, as pessoas dispersam-se um bocado e andam ali um bocado à volta e gastam muito tempo, mas quanto melhor vocês souberem contar a história e mais rapidamente passando a emoção, isso é super importante, né? E nós vimos o Rui a semana passada, ele passou toda a emoção do seu resultado, né? E contra isso, quem ouve a história percebe que aquilo não está mexido, vem do coração, não há nada a fazer, e é isso que realmente mexe com as pessoas e faz as pessoas se identificar. Em termos do negócio, ora bem, a parte das pessoas, se calhar que estão aqui, ainda não tiveram sucesso em negócios de marketing de rede. É. E quando eu digo sucesso, sucesso é muito generalista. Okay? A ganhar mais 500 euros por mês é um espetáculo, é muito melhor, né? É um ordenado mínimo. Okay? Isso já é uma história, já é um sucesso. Agora, quando nós contamos a história do negócio, okay, eu posso contar a minha, assim, como é que a minha vida estava. Ora, muito bem, o que é que nós devemos dizer? A nossa profissão, porque se alguém tiver a mesma profissão que nós, pode-se identificar, a idade onde nós vivemos. Então, como é que eu costumo contar? Olá, o meu nome é Luís Ludovino, venho de Algés, e epá, andava a fazer vários tipos de trabalhos, tive empresas de informática, tive restaurantes, mas não me sentia satisfeito, sentia-me preso, não tinha vida, andava farto de estar no trânsito, e comecei a pensar que deveria fazer alguma coisa mais. O meu irmão já me tinha apresentado o marketing de rede em 2002, mas eu achei que não era para mim naquela altura e só me inscrevi passado 3 anos e meio, quando comecei a ver andar de Porsche, a viajar, que era realmente aquilo que eu queria. Não era o Porsche, mas é viajar e ter qualidade de vida. Então disse-lhe que essa era a minha altura de começar. Por isso é que já disse o que é que eu fiz, já disse como conheci a oportunidade, foi com o meu irmão, demorei tempo para as pessoas se identificarem depois, quando os amigos não querem, que às vezes os amigos e os familiares são os piores, quando os amigos e os familiares não querem, que às vezes eles demoram tempo. Okay? Eu, no fundo, só me inscrevi, passado de parar de me chatear todos os dias. Foi mais ou menos assim. Okay? E como está agora? E graças a ter feito essa opção, hoje, 14 anos depois, realmente tenho viajado, já viajei por 4 continentes diferentes, a ter formação, a receber formação, a viajar com um conjunto de amigos, e
realmente tem sido, foi realmente a melhor opção para mim e para a minha família ter feito. E aqui nós não falamos de valores, nós não precisamos estar a falar de valores. Okay? Se as pessoas perguntarem, ah, ok, então, e quanto é que tu ganhas? Eu disse, pá, isso não interessa quanto é que eu ganho, interessa é quanto é que queres ganhar. Isso é que é importante. Ok? Uma pessoa que, por exemplo, começou agora num negócio, ok, então eu posso dizer assim, olha, andava à procura de alguma coisa nova, porque achava que merecia mais, merecia ganhar mais, merecia ter mais qualidade de vida para mim, para a minha família, e conheci esta oportunidade através da internet. Por exemplo, ah, cliquei num anúncio, e aí as pessoas veem assim, ok, então também funciona, a internet também funciona para o negócio. Cliquei num anúncio, uma pessoa ligou-me, e aqui até podem dizer, por exemplo, a Cristina ligou-me, vi um webinar, vi uns vídeos que ela me passou, bastante, bastante simples, achei que era interessante, tive uma conversa com ela e dei o meu passo. E agora passamos para a paz, e como é que estou agora? Bem, agora estou entusiasmado, porque tenho a certeza que encontrei uma oportunidade que vai resolver os problemas. Estamos exatamente no timing certo, é uma empresa que está em expansão, estamos a começar na Europa e por isso deixo-me super entusiasmado que realmente vai ser aqui que eu vou mudar a minha vida e a vida da minha família e ajudar muitas pessoas no processo com estes produtos espetaculares e com este plano de pagamento único. Ok? Por isso, e isto foi, se calhar, em 3 minutos. É? Por isso, vocês têm que escrever para, e cada história é uma história, cada caso é um caso, de forma a poderem estruturar bem como é que vocês, e depois de vocês estruturarem isso, vocês vão ver quando as pessoas vos perguntarem alguma coisa, vocês vão contar assim rápido, não vão dar seca, vão ser diretos e vão passar a mensagem que ele no fundo quer ouvir. Quer ouvir se nós fizermos antes as perguntas certas. Porque se a pessoa disser assim, ah, eu quero viajar, assim, opa, e quero mudar a minha vida para poder viajar à volta do mundo e conhecer, que sempre adorei viajar. Okay? Nós temos que adaptar um pouco, mas para isso temos que fazer as perguntas certas quando estamos a falar com as pessoas. Okay? Por isso, nós temos três tipos de histórias. Já falei dos 3 minutos. E aí é café. É numa apresentação, por exemplo, num webinar, quando nós pedimos alguém que conta a história, são os 3 minutos, ok? Rápido, pode ser menos, não tenho qualquer tipo de problema. É 20 minutos quando somos convidados especiais num evento, e aí muitas vezes o que vende mesmo é a história, né? Porque um convidado especial não vai falar sobre o produto, não vai falar sobre o negócio, ou melhor, vai falar sobre o negócio. Com a história dele, com as dificuldades, como ele ultrapassou e como é que chegou ao patamar de ter o sucesso, e por isso é que ele está ali, que é para as pessoas perceberem que há um trajeto, que há dificuldades, okay? Que nem tudo vai ser fácil, que há pedras no caminho, que há muros para se deitarem abaixo. Okay? Vocês têm que ter noção que nada acontece assim tão rápido como nós gostávamos. Eu também gostava. Sempre quis, mas demorou um bocado. Eu demorei mais de 2 anos para ganhar acima dos 5 mil euros. É? Por isso, epá, se vocês colocarem os vossos objetivos, e é importante terem os vossos objetivos bem, bem traçados, não pensem que vai acontecer de hoje para amanhã. Isto é um jogo a médio e longo prazo, e as coisas só acontecem desta forma. Depois, de vez em quando nós chegamos ali àquela barreira dos 2000, okay, a coisa é exponencial. Já, quer dizer que já não está nas nossas mãos, está nas mãos também da nossa equipe, e temos pessoas focadas a trabalhar, okay? Por isso, é muitas vezes assim que a gente vai fazendo a nossa história. E depois às 8 horas, que é para, se formos, estivermos num avião para vir para o Brasil ou para os Estados Unidos, podem contar a vossa história, tem 8 horas. E espero que não esteja ao vosso lado para ter que ouvir 8 horas de uma história. Mas por isso é que eu vou sempre de fundo. Okay? Por isso, isto são os 3 tipos. Né? E ainda há uma que são 30 segundos no elevador. E aí é bem resumido. As histórias, principalmente de 3 minutos ou 30 segundos ou de 1 minuto, é para criar curiosidade. Okay? Servem para criar curiosidade, para a pessoa querer saber mais. Se a pessoa ficar curiosa, aquilo que nós fazemos é olha, eu agora estou super apressado, não tenho tempo, mesmo que a gente tenha, não tem tempo, dê-me o seu número que eu depois contacto e vou-lhe passar mais informações, pode ser? A pessoa normalmente dá um número e até podemos dizer, dê-me o seu número para passar mais informações. É 9 e ficamos à espera e o primeiro que falar perto.
E a pessoa normalmente dá o número. Se gostou, se achou que se ficou curioso com aquilo que nós estamos a fazer, mas para isso não se pode dizer tudo. É? Eu lembro de muitos distribuidores meus diziam assim: epá, não consigo trazer ninguém para as apresentações e inscrever ninguém. Então, e que é que eu pergunto-lhe, então o que é que lhe diz? Então digo-lhe tudo. Assim, então se lhe diz tudo, eles não precisam ver. Não é? Não precisamos dizer tudo, nós só temos, não vou-lhe explicar o produto no café, não lhe vou explicar o negócio no café, não é profissional e as pessoas depois acham que já sabem e não sabem nada, mas depois já não precisam de ir. Aquilo que nós fazemos é ir, que temos por exemplo, podemos falar do óleo de cannabis, temos tido resultados espetaculares e há um negócio por trás. Eu falo, então como é que isso é? Olha, boa pergunta, dá-me o teu contacto para eu te mandar a informação, vamos ter um webinar. Ou se estiver longe do webinar, eu vou-te passar uma gravação. E a conversa é feita assim, se tiverem revista de mão, entregam a revista. Mas fiquem sempre com o contacto. Não deem a revista e depois digam assim, olha, depois liga. Nunca vão ligar. Por isso, fala-se de um produto, de um negócio incrível que está a começar na Europa, e dá-me o teu contacto para te mandar mais informações. Se perguntar assim, neste momento não tenho tempo. Okay? E não seria profissional porque não teria conseguido passar a informação que tu realmente necessitas para tomar uma decisão. Não é? Por isso tem que ser assim. Não expliquem nada no café quando conhecem as pessoas. É o erro mais usado que dá menos resultados. Resultados normalmente é zero. As pessoas trabalham por patamares. Primeiro patamar da curiosidade, depois um pouco de informação e depois tirar dúvidas e ir ao fecho. E a pergunta é, ok, então já tens toda a informação, precisas mais alguma informação? Não. Então o que é que te falta para decidir? Queres começar já? Só nessa altura é que vão pedir para as pessoas se inscreverem. Depois elas dizem assim, não tenho mais nenhuma questão. Okay? Epá, agora se calhar vou pensar, vais pensar ou neste momento financeiramente não estás bem? Epá, podes ser honesto comigo, isto, se nós vamos trabalhar juntos temos que ser honestos uns com os outros e não ter qualquer tipo de problemas. Pronto, e por aí desenrolar. Não é? Agora, quando chega à altura, vocês têm que saber e fazer as perguntas difíceis. É? Por isso é que a história serve para nós atrairmos, passarmos um pouco de informação e depois colocarmos as pessoas onde elas necessitam estar para tomarem a sua decisão. É? E isto é um processo. Por isso é que eu não faço apresentações nenhumas, nem pessoal, nem que seja o meu vizinho do lado, nem pessoal, nem nada, tem que passar pelo trajeto. Vai para o autoresponder, vê o webinar, aí a partir do momento que vê o webinar já tira dúvidas. Se não vir o webinar, não falo com ninguém. Okay? E quando me fazem perguntas, sim, já vi o webinar? Não, estava a ver. Ah, e tal, sim, pá, o webinar tem 25 minutos. Se você não tem 25 minutos para dedicar a uma oportunidade que você está à procura, se calhar isto não é para si. Okay. Houve um que mandou um e-mail a dizer-me assim, epá, foi só assim curiosidade, mas olha, manda lá, parece que eu estava a lhe fazer um favor, manda lá o webinar. Eu disse assim, olha, epá, já percebi que não é a sua altura. Quando você estiver na sua altura, você depois fala comigo e pede-me o webinar e depois eu envio. Agora já vi que não é a sua altura, não vamos estar a perder tempo um com o outro. Pronto. Se vocês andam atrás das pessoas, mostram que necessitam delas, mas elas correm e metem-se numa postura que são os maiores. E tem que ser exatamente ao contrário. Nem valorizamos o que temos, não é? Ok? Por isso, trabalhos para casa. Isto para quem quiser, não é? Também, isto é como tudo, é como um negócio. Assim, quem quiser ganhar dinheiro ganha, quem não quiser não ganha. Mas para ganhar é preciso fazer as coisas bem. Eu acho que isto é importante vocês fazerem. É escrever a história do produto e do negócio. Vejam depois o vídeo, vão escrever, depois enviem-me para eu dar uma olhada, está bem? Não façam demasiado texto, façam curto, depois nós vamos melhorando. Vamos melhorando para fazer o quê? História de produto e negócio. Para depois fazermos um vídeo, para vocês fazerem um vídeo. Okay? O vídeo é super importante. Ok? Por isso, como eu disse, pá, isto é para quem quer, não é, ninguém é obrigado, mas é importante vocês habituarem-se a fazer o vídeo, ok? E ter o vosso vídeo de testemunho de produto e ter o vosso vídeo de testemunho de negócio, ok?
Passem qualquer tipo de pressão, façam, vão escrevendo, vejam aqui a gravação, escrevam, isso só vos vai ajudar a melhorar nas vossas conversas e da forma como abordam ou são abordados pelas pessoas. É super importante. Eu também fiz. E de vez em quando tenho que refazer. É? Por isso façam, não custa nada, e vocês vão precisar disso. Olha, para este negócio ou para qualquer outro. Para aquilo que seja. Okay? É uma coisa super, super importante que nós devemos ter. Alguma dúvida? Podem falar. Não têm dúvidas? Espetáculo. Então escrevam. Cristina, já tens o teu vídeo de história de produto, história de negócio? Não, tenho que fazer, vou ver isso com atenção e fazer. Fazer. Eu tenho várias versões já. Tenho uma com o Rui Gabriel, fiz de 1 minuto e 8, minha história. É uma coisa bem, bem curtinha, não é? E tenho uma entrevista com ele de 1 hora. Com a história, por isso dá para fazer muita coisa. Quase ainda não coloquei no YouTube. Vamos ter a gravação, vamos. Quando eu desligar, eu depois gravo e depois coloco no YouTube e passo o link. Ok, pessoal? Façam isso, é para o vosso bem. Já disse, se quiserem ser profissionais naquilo que fazem, este é o primeiro passo para vocês fazerem. E depois começar a fazer vídeos. Eu sempre tive um bocado de resistência de vídeos. Mas, descobri uma ferramenta, deram-me a indicação, o meu irmão disse assim, tem uma ferramenta espetacular para fazer vídeos, que no fundo eu estou, e não sei se já repararam nos meus vídeos, às vezes não olho bem para a câmara. Porquê? Porque eu estou a ler, porque eu tenho um software que me está a fazer o script todo, e eu estou a ler, e parece natural, e está a passar à frente da imagem, e aquilo é um espetáculo. Por isso, um gajo quando vai para fazer um vídeo, já não precisa de grande preparação, já escreveu antes. Eu ontem à noite estava sem sono, escrevi 6 scripts para 6 vídeos. Pronto, para as próximas 2 semanas já tenho aquilo feito. Inscrevam-se nas mailing lists de várias pessoas inglesas, depois traduzam para português, tirem ideias, às vezes basta o título, depois nós vamos extrapolando e colocando, mas façam vídeo, o vídeo é super, super poderoso. Okay? São marketing de rede, desenvolvimento pessoal. O produto às vezes é importante, mas para colocar nas páginas de produto. Okay? Tudo o resto, se nós queremos trair muitas vezes na nossa página pessoal, às vezes é dicas, desenvolvimento pessoal. Porque não sei se já repararam, quando colocam um negócio, quase praticamente ninguém tem like. Agora, se meterem lá uma porcaria qualquer, uma estupidez, uma brincadeira, aquilo é likes, é tudo ali a brincar. Mas a gente às vezes tem que intercalar, que é para ver qual é que é a nossa audiência, né? Só estão atentos, porque quando colocamos negócio, aquilo parece que desaparecem todos. Eles vêm, mas ninguém comenta nada, que é para não ficarem suspeitos, né? Somente se estão noutra empresa de marketing de rede, não vão fazer um like numa coisa sobre marketing de rede da concorrência. Né? Então, às vezes temos que mudar, e estas dicas, as pessoas muitas vezes são mais proativas em colocar like, em dar os parabéns, boa, tal. Bem feito, uma ajuda, não é? Agora quando vamos diretamente para o negócio, isto é que é a atração. Por acaso vou fazer um vídeo sobre como é que era. Ontem deu-me para isto. Vais já ter começado há mais tempo. Se achas que as coisas estão más, olha que vão piorar. Não tens sucesso nos teus negócios porque não sabes dizer que não. Como não seres o próximo a ser bloqueado por alguém no Facebook, né? Quem é que nunca bloqueou ninguém no Facebook, no Messenger, por ser chato, de facto, né? Porque o marketing de rede é mal visto é mal visto, né? Pela sociedade, né? As pessoas às vezes acham estranho, depois eu explico aqui. Isto é tudo vídeos, no máximo vão ter 2 minutos. Eu não gosto de fazer vídeos grandes. E outro que é, não sejas o chato do marketing de rede. São aqueles gajos que chateiam todos e todos os meses têm um negócio novo para apresentar e ficam todos ofendidos que a gente não quer. Por isso, são temas assim, que fazem parte um pouco da nossa história.
mas que as pessoas se identificam. E por isso é que eu gosto de fazer curto, que é para as pessoas verem. Ninguém tem paciência para ver vídeos muito, muito grandes. Né? Eu vejo para mim, eu não tenho paciência. É. Ok, então vá. Vou gravar aqui o vídeo, depois vou colocar lá no grupo. Pá, enviem para mim, para o meu e-mail ou por WhatsApp, para ser mais simples. E a gente depois acerta ali e depois o próximo passo é fazer um videozinho. Ok? Então vá. Boa noite. Vamos fazer o jantar. Vocês já jantaram? Mas aqui são 7 horas. Boa noite e obrigada. Vá. Ah, obrigado por terem vindo. Obrigada. Um abraço. Tchau, tchau. Boa noite. Obrigada a todos. Tchau.